e o Real, cara, é uma composição que só nisso aí já tá muito, muito bem. E como a gente vinha comentando, vai pra sua tela os picks e bans que podem definir e muito essa situação, já que foi chipique em cima dessa vai. É, a gente vê agora também o pessoal chegando aqui na arena, como a gente falou, né? Depois do trabalho, a gente começou um pouquinho mais tarde, o pessoal foi lá, conseguiu ir pra casa, se trocar, vem pra arena e vão poder acompanhar aqui, pô. Ainda uns três joguinhos, dois, três joguinhos ainda, porque tem bastante coisa pela frente. Acho que os dois times vão buscar muito estender ao máximo essa série. E a gente tem de first pick a Vai, que acabou sobrando mais uma vez, mas não tem o Kenny e o ZZK. Acho que esse é o principal. O ZZK, como eu comentei, tem Kenny e Xant na pool, que ele mostrou até o momento. O que, que ele tem além disso? Tem que ter o Rumble, tá, viu? Tá basta essa pool, hein? Não tem outro jeito. Tem que ter o Rumble. Pra mim, Rumble com Vai é uma dupla muito forte. E se ele tiver que cair pro Xant aqui, a série pode começar a ficar complicada aí pro time da FURIA, inclusive. Vamos ver o que eles vão trazer, porque do outro lado veio o Maokai e veio o Ezreal. O Ezreal que apareceu na rota do meio, então devem querer repetir essa dose. Ah, ele vem com o Jax lá pro topo, hein? Caramba, assim, Jaxão, sem mais nem menos, já aparece por aqui. Ok, o Kiari tem esse Gragas, tá? Se ele quiser, ele já utilizou. De olho aqui pra ver qual é a resposta do time do Flux, porque esse Jax é um campeão diferente lá pro topo. Não, não é diferente, vai. Não, tá meio fora do que a gente tava pensando. E o diferente, Gruntaro, sobre isso, é ele aparecer sem ver o adversário. Perfeito. Ele vira no blind quando o adversário ainda tá no lado vermelho. E ainda tem o Rumble. E tem o Rumble, exato. Então ele tá querendo comprar esse matchup. A gente até comentou um pouquinho no draft passado como o Rumble ele poderia aparecer junto do Maokai, porque também vai ter aprisionamento, também legal. Tem setup pra ultimate do Rumble. E o matchup da rota do topo, não acho que fica ruim aí pro Rumble. A gente vê agora o banimento de Kai'Sa. E é bom ficar de olho, porque o Flux passou em alguns campeões ali, atiradores. Não sei se eles vão realmente jogar de novo esse Ezreal pra rota do meio. Uma arma que você tem em draft de mudar mesmo. Então passar o EZ pra mão do Trigo é uma opção ainda pro Flux. E aqui, acho que o mais importante é que o Rumble é bom contra o Jax. Não é nem questão de não ficar ruim. É bom o Rumble contra o Jax, porque o contra-ataque não faz nada. É um stun. Não vai desviar de nada, porque o Rumble vai acertar o Cospichão, vai acertar o Arpão, vai acertar o kit inteiro em cima dele. Ele consegue trocar, consegue pressionar, consegue pra cima igual. E aqui, o Shine, provavelmente com esse Maokai, vai conseguir também ter uma rota pra poder jogar em cima. Ver como o ZZK vai poder se sair, porque se ele chegar no late game, tirar seus primeiros itens, ainda pode se pagar, né? Acho que fica muito no mão do Wiz, novamente com essa vai, fazer aquele ritmo mais forte. E a primeira vez na série que o Nautilus passa aberto aí dessa segunda fase de banimentos, de olho pra ver se o Flux vai fazer essa escolha. Tô vendo na tela dele ali, ó. Já garantido, então. Vem pra esse Nautilus, como eu falei, primeira vez. Opa, acabou. Tem a Leona primeiro. Desculpa, foi não, Leona. Mas tá certo. Foi baitado, foi baitado. O Nautilus, ele era uma boa escolha e acabaram indo pra Leona. Senna escolhida aqui pelo time da FURIA. Nossa, Senna Orne. Rapidão. Vieram sem querer saber de muita coisa, então Senna vem pra mão do Ayu. Ele que fez uma boa partida na passada com a Zeri. Teve no final ali, acabou sendo pego, né? Sendo encontrado. Mas vamos ver como é que vai fechar agora o time do Fluxo. Fica o time muito late game, não fica não, Skid? Cara, fica. Você ter Senna, Orne, Jax, Huey. É todo mundo precisando desse início de partida, precisando de um tempo pra poder crescer. Enquanto no outro lado, nossa, fechou uma Zaya de última escolha. Você tinha MF. Tudo bem que a Zaya é bom contra a Jax, é bom contra a Orne, né? É uma atiradora que até contra a Vai consegue ter esse desvencilhamento, consegue realmente criar seu próprio espaço. Mas vai ser interessante ver essa rota inferior aqui contra a Senna e Orne, como eles vão se virar com Zaya e a Leona. Mas realmente, o Flux pode entrar muito antes, principalmente se pegarem vantagem no topo. Vamos ficar de olho aqui, as composições estão fechadas. De novo, o time do Flux consegue armar uma composição bastante interessante, que tem aí um engajamento muito forte. Você viu aí a skin do Orne que vai vir ali pro Jojo. Parada é a seguinte, eu vejo a FURIA com esse late game muito forte. A Vai acaba ficando, talvez vai ficar sem muita opção pra fazer gank, pra criar jogada, porque... Cara, se na Orne vai... dá pra jogar na rota inferior. Bastante controle. Okay. Se você pegar o timing certinho, né, de você conseguir essa iniciação, tem um dano legal o Orne também. Não é, obviamente, a rota mais forte do mundo, mas dá pra fazer uma brincadeira por lá, ou talvez até na rota do meio, se bem que pra pegar o EZ, ainda mais com o Huey, é duro demais. É uma partida que eu sinto já a FURIA querendo jogar mais pro late game. Eles que...
A história deles dos playoffs é de sair melhor no early e não conseguir definir um late game, definir o mid late game. Mas eu não acho que é por conta das escolhas que eles tiveram, eu acho que é pela forma com que eles se comportaram. Então vai erros. Tudo pro late game, todas as escolhas. Pra tentar resolver onde não tava legal, mas não sei se é exatamente esse o caminho. Ao mesmo tempo, dá pra dizer que o Fluxo não é um time muito ativo no começo do jogo. Uhum. Então não é. E pela composição que eles têm, eles não vão pressionar muito essa fase fraca, esse período fraco que tem o time da Fúria. Pode ser uma outra leitura aí que eles fizeram pro draft. Vamos ficar ligado, vamos ver como é que isso tudo vai funcionar dentro da nossa Arena dos Campeões. Já na panorâmica aí de Summoner's Rift 1-1, tudo empatado entre Fúria e Fluxo. Esse terceiro jogo vale muito, vale o time que vai dar aquele passinho inicial pra vitória, pra poder avançar no playoff aqui do CBLOL. Hoje é só o primeiro dia dessa super semana de playoff. E aquela coisa, né, cara, os times falaram bastante essa semana, os jogadores, coaches, comentaram bastante que a Fúria tava muito bem nos treinos, tava voando, tava jogando demais, e a gente vê que eles têm problemas ainda, claro os problemas. Tem esse problema de finalização de jogo, de você ter uma consciência do que fazer, de ter a paciência de finalizar a partida. Jogo 1 até que demorou um pouquinho demais, eles ali estavam com a vantagem faz muito tempo, e jogo 2 eles estavam de novo com o jogo na mão. E daí, numa execução de barão que todo mundo vai dormir pensando naquilo, eles acabaram entregando o jogo 2. Vamos fazer o seguinte, ó. Vou aproveitar que esse momento ninguém invadiu, o jogo vai seguir normal. Vou com a fogueta lá da arena, tá com o Furis. Exatamente, Lutar. Primeiramente, boa tarde pra você, Furis. O Ayu tem trazido alguns campeões mais agressivos, que tem jogado um pouco mais pra frente na composição. E vocês trouxeram agora, fizeram essa escolha de Senna e Ornn. Queria saber o porquê dessa escolha nesse terceiro jogo. Acho que a gente treinou bastante coisas diferentes, então acho que foi só uma escolha das que a gente treinou, a gente tem vários planos. Nossa ideia acho que é uma comp que a gente possa jogar mais junto, é uma comp que demora um pouco mais, então tem que escalar um pouco, mas a gente acha que, de acordo com o que a gente viu na série, a gente acha que vai dar certo. Furis, muito obrigada, bom jogo pra você. E boa noite, viu? Boa noite, eu tô perdida no horário, boa noite, mas respondeu todas as dúvidas que a gente tinha aqui, Gruntar, vai daí. Tá tudo certo, Fogueta, tá tudo tranquilo. Boa noite pra você também, boa noite pra galera que tá chegando agora aí de casa. A gente vai lá pro foco na bot lane, vamos ver como é que Trigo e Scamber encaram a Yu e Jojo e como é que o Fluxo tenta acelerar um pouquinho a partida. Sinto que eles precisam acelerar um pouquinho o jogo, não é como se o time deles não escalasse, mas eu acho que a Fúria escala demais. É Ornn, né, Grutar, nesse ritmo assim, é Ornn e Senna, cara. É uma rota inferior que escala infinito, que realmente tem muito apoio, Jax, Huey, não dá pra deixar chegar no fim de partida aqui, não. E acho que o Fúria se entregou, hoje é o que a gente tava conversando aqui, que a Fúria achou, que o Fluxo não aperta o early game, então bora escalar todo mundo. E tem uma outra coisa, né, que durante uma série MD5 a gente sempre fala muito sobre adaptação, e aí a gente fica de olho nos campeões que estão em foco nas coisas que estão fortes durante a série. A Fúria preferiu ir para um caminho completamente diferente e tentar sair um pouco dessa leitura que o Fluxo também tá fazendo, que adaptou, tirou o Ezreal, que foi uma escolha do primeiro jogo, venceu com ele no jogo 2, tirou o Maokai, que foi a escolha do jogo 2, agora tá na mão do caçador, do Fluxo, então vai adaptando com coisas também que faziam parte do leque de escolhas, né? Teve o primeiro jogo Ezreal, Leona, Bosch, agora o Ezreal e Leona estão no Fluxo em funções diferentes, é uma adaptação diferente que o Fluxo faz. Nesse seu papo, JSTV, eu sinto que a Fúria tentou mudar um pouquinho, porque o Tuts... Foi pro outro caminho, né? O Tuts estava jogando com campeões muito agressivos, Ahri, LeBlanc, fazendo esse jogo de ir pra cima, mas é de chamar a responsabilidade. Beleza, tava fazendo bem, mas aí acabou não dando certo no jogo anterior, né? Mas e agora ainda ele veio pro Rue, que é um campeão muito mais conservador, um maguinho clássico aí de controle. Vamos concordar que o jogo passado também não foi só no Tuts, né? Não, nunca... Ali foi, acho que, a composição e aquele barão, pô. Foi tudo aquele então, barão ali. Mas sabe o que que é? Aí eu acho que entra a armadilha ou a dificuldade pra Fúria em se adaptar. Porque se eles forem olhar, eles fizeram bons jogos contra a Loud, eles tiveram vantagem e eles não conseguiram fechar. Aí agora, eles estavam com a vantagem contra o Fluxo e perderam. Então como é que eles vão solucionar esses problemas? Eles podem ficar só tranquilos e falar assim, ah não, mas foi a execução, não foi a composição, não foi... Melhor talvez mudar tudo. Tentar fazer uma coisa diferente pra ver se consegue a vantagem, consegue vencer o jogo, mudar, né? O ritmo de jogo, né? Que se eles pegarem vantagem ainda mais com essa composição de late game aqui, aí eles deslancham de vez. Eu tava só esperando talvez um pouquinho mais de Aurora hoje. A gente viu tudo bem, semana passada perdeu, mas apareceu lá fora, apareceu bem. É uma campeã que tá muito forte solo kill também. Por enquanto, nem deu as caras.
De olho no escândalo, ele tem que tomar certo cuidado. Jogado pro alto, enraizado, detonado. Só que o dano volta pra cima do Jojo também. Scamber compra essa briga, o Trigo vem no flash. Mandando pena, lacerando o Jojo, que ainda assim sai vivo. A Fúria consegue sair do re-engage do time do Fluxo. É, cara, Senior, calma. Conseguiram uma troca boa, já foram no all-in ali pra trocar, mas é Zaya. Você acha que não tá dando dano, que eles não vão perder a troca, ela puxa as penas e de repente é outra matchup, é outra troca na rota inferior. Mas mesmo assim, o Ayu ficou de vida cheia, voltou pra atazanar a vida aqui da Zaya e consegue manter a vantagem pra dupla da rota inferior da Fúria. Porque você tá contra uma dupla que é muito forte pro all-in, principalmente por conta da Leona. E você tendo cura, você quer zerar essa vida e se curando, olha o gank. De novo o Whis com o flash quebra-cofre e garante o Flash Blood! A Fúria faz essa vai funcionar, assim como no primeiro jogo. O Whis garante o abate pra ele! Sabe que tem momentos que o LoL é meio que jogo de terror, né? Você tá ali na rota do meio, farmando, tranquilo. Aparece uma vai flechando, até tem tempo de resposta. E você toma o combo completo nas costas, não tem muito o que fazer. E bela jogada do Whis, muito parecida com o jogo 1, onde ele busca esse primeiro abate, busca já tirar um recurso adversário. Se bem que o Fu, acho que pensou bem e falou, pô, não vale a pena perder o flash aqui, né? Vamos deixar por isso aí, já tomei o combo e depois vai manter pro objetivo. Eu acho que se, lógico, depois do quebra-cofres atingir, se ele flash era flash do Tuts e ele ia morrer igual, porque ele tinha acabado de usar o E numa troca ali contra o Tuts, e aí ele não tinha mais como sair, né, como ter um deslocamento duplo pra conseguir se colocar em segurança, preferiu não flashar. First Blood aí pra Fúria, que agora vai responder com a subida do Ayu pra garantir essas flash larvas. E aí ele vai farmando ali, né, o Ayu vai estacando. Ele usa essas flash larvas pra poder fazer isso, tem essa movimentação boa. Do outro lado, o Fluxo responde com o dragão. O Fu dá aquela moral, vai ajudar o Shine. Então, um objetivo de um lado pro time, um objetivo pro outro. Eles estão de Jax aqui nesse jogo, né? O valor das flash larvas pra eles é gigantesco. De você ter um Jax podendo levar a torre mais rápido, podendo ter os minionzinhos, as pipoquinhas, os birubeiros, o que for ali pra ajudar, é muito forte realmente. É uma opção de split que no jogo 1, honestamente, deu muito certo. Ter aquela LeBlanc trabalhando rota lateral, legal, uma coisa que atrapalhou bastante o Fluxo. Então o Jax pode fazer um pouco desse papel também nesse jogo. De olho no stack de almas aí do Ayu, vamos ver como que ele evolui. Isso é parte importante aí do kit da cena, né? Ele tem que estar sempre se movimentando também, né? Porque na rota inferior, a gente vê que acabou ficando ali, né, a dupla do time do Fluxo, mas é a função agora do suporte, né? Ele tem que se movimentar, ele tem que sair, ficou tranquilo ali pro Ornn também continuar farmando. E é a Fúria de novo, né? Tem que colocar essa movimentação, essa mobilidade pelo mapa. O Ayu consegue fazer isso bem, vai lá, pega mais uma alma aqui, uma alma ali. É que chega num ponto que Ornn e Senna vão acabar só tomando pressão mesmo. Você vai ter que ter um pouquinho mais de apoio da Senna pelo mapa, ela vai tentar fazer um pouco por todas as rotas. Só tomar cuidado com as almas. Você não pode também abdicar completamente de experiência, de alma, e acabar ficando muito atrás nessa curva aí. Vai ficar enraizado de novo o Trigo, toma um certo castigo, devolve as penas, mas o Ayu vai fazendo o que pode para atrapalhar o adversário. O Scamper queria uma jogada no meio do mapa, mas não queria tanto assim, né? Só chega ali, dá aquela olhada e vaza. Rota do meio pra Leona é difícil de gankar, porque a lâmina azente não alcança da moita, tem que vir de muito longe, Trigo. Lá vem o trem, pega tudo em cima do Trigo, engage é forte, garante a eliminação, só que o Fluxo devolve com o um abate pro seu atirador. O fato que o Jojo teve que dar o dash pra frente pra jogar o atordoamento pra cima, ele se comprometeu demais no lance, ele não tá tanque ainda o suficiente, assim. Não, eu gostei que o Kuruntaren encaixou uma narração mineira, né? Uhum. Lá vem o trem. Tô preparando pra viajar. Mandou demais, Kuruntaren. Eu tomei um pito dos nossos specs, porque eu tava narrando essa skin como se fosse o bode. E não é um bode, é um trem. É o trem, é o trem. Então agora eu tô narrando direito, desculpa o erro. Todas são um trem, eu não sei o que você tá falando. É verdade, vou começar a narrar tudo agora como trem. Tudo é trem. Tudo trem. É trem. Mas o Prodos não falou que tudo é trem? Então, é isso. Tá valendo, já estamos em clima de BH aqui na grande final do CBLOL, meu amigo. Vai ser tudo trem agora, se liga nesse jogo. É isso. Enquanto isso, a movimentação ali no topo é pressão, né? O Rumble consegue avançar a rota. A gente vê, cara, o Ayu, ele desistiu da rota inferior, né? Ele tá na selva, tá sempre por aqui com isso. Mas é isso mesmo, é deixar o Ornn ali farmando, pegando XP na frente. É que assim, o Ornn pegar XP solo também é muito bom, porque acelera o fato que ele vai evoluir item de alguém. Então se ele consegue ficar por lá
sem morrer, tranquilo farmando, ou farmando um pouco menos, obviamente, mas farmando e pegando XP solo, ajuda também o time a chegar mais rápido nesse ponto de quebra do nível 13 dele. Tem uma coisa também que, nessa hora, se o Scamber ele tá aqui pra, na rota inferior, eles não vão dive e matar o Orne. Ele vai estar só dando a segurança pro atirador. O time tem que tomar cuidado, hein? Ele vai ficar enraizado. Tem dois, três jogadores fechando pra cima dele. Ainda assim, ô Maokai, aguenta, vai ficar vivo, tá tudo bem. Não tem dano nenhum a cena nesse ponto. Não é uma ameaça, esse é o problema. Tá ali com 38 almas em 10 minutos de jogo. Não tá, acho que, o número mais incrível do mundo. É mais ou menos a média do que a gente viu no CBLOL, talvez um pouco abaixo do que a gente viu quando o Senna apareceu nesse split. Mas tem que sempre ficar de olho nesse número aí, pra quando ele vai conseguir seus 100 stacks. Jess TV, você acha que quando a Senna tá passeando pelo mapa assim, ela pega mais ou menos alma? Assim, na rota inferior você consegue farmar bem trocando, só que poderia ficar caro trocar com essa dupla de Zaya e Leone, então acho que até por isso o Ayu prefere se movimentar um pouquinho mais, porque você acaba garantindo bastante, né, no... brigando mesmo com o adversário. E eu acho que ele tem que fazer isso, porque pro mapa da Fúria é benéfico eles terem um Ayu no mapa, enquanto o Scamber estiver parado na rota inferior. E aí agora, finalmente, né, o Fluxo traz o Scamber pra jogar no topo, traz o Scamber pro mapa também. Tem que disputar isso daqui, mas é uma disputa boa pro Fluxo. O Rumble já subiu já. É birubiru, hein? Vou ficar ligado. Já começou o time da Fúria, mas eles têm que tomar cuidado. O Shirin tá aqui. Scamber, Fluke, Ari, todo mundo vem fechando. Sai ali o ultimate do Scamber. Não foi tão efetivo. Lá vem de novo. É o trem. Pega o Shirin, joga ele pro alto. Engage é feito. Esse Maokai aguenta o que pode. Acaba correndo o Whis. Vamos ver na sequência, porque o Trigo tem que usar o ultimate. Vai tentando escapar. Voa pra cima dele, o CZK. Garantia a eliminação. O Fluxo se segura. Disputa e vai trocando os abates. Só que eles mantiveram a vantagem numérica. O Scamber agora é perseguido pelos três jogadores da Fúria que estão vivos. Tenta pular pra longe. Jojo tá colado nele. O Ayu vem junto. Fica travado. E é eliminado a Fúria. Pega a eliminação e empata em número de abates. 2x2 na troca, mas vale lembrar que é a composição da Fúria que escala, que tá buscando esse late game, que tá indo mais pra tarde. Kiari ficou na rota do meio. Ayu vai atrás. Consegue acertar o W? Se for enraizado, vai ter muita dificuldade. O Kiari vai ficar travado. E aí? E a Fúria vem pra atropelar depois daquela luta. Mais um abate pra eles. Que o Kiari continuou no meio, GS, ficando por lá pra farmar mais uma wavezinha, tentar empurrar, mas não era o momento, tinha que ter resetado mesmo, não entregue mais um abate. O Fu vai pra rota inferior, tenta levar umas barricadas a seu favor, mas vão ser 6 Vastilarvas pra Fúria. Isso ajuda eles porque dessa vez tem um Jax na partida. O Skit falou bastante, né, no jogo passado sobre não ter um grande usuário de Vastilarvas na composição do Fluxo que teve acesso aos 6 Vastilarvas. Dessa vez, pro time da Fúria, é um pouco mais interessante por conta do trabalho que o ZZK vai poder fazer numa rota lateral. E é muito importante destacar como essa luta ela não tinha grandes spikes pro time da Fúria. Ainda vale lembrar, o Ezreal também não tava aquelas coisas, a Zaya também não tem muita itemização, mas como a Fúria conseguiu já funilar ouro e eliminação nas mãos do Tuts, que ele tem que ser o cara desse mid-game. É, o Rui pode aparecer muito bem pra zonear, né, essa disputa de alcance, porque de um lado, tudo bem, você tem o EZ, bate de muito longe, consegue realmente tentar pokear o time adversário, mas o Rui, a Senna, que vai ganhando esse alcance também, vão afastando bastante o resto do time do Fluxo, enquanto você tem sempre a ameaça do ultimate do Ornn, do flank do ZZK, vai ficando difícil jogar. Scamber tem que tomar cuidado, o Shine usou a Fúria da Natureza pra parar o engage da Fúria. O Jojo fica isolado, tenta pular pra longe, usa o flash. Tá vivo, mas tem que gastar o feitiço. Era a tentativa do pick-off em cima do Scamber que vira a favor do Fluxo. E devia ser na opa. Vai continuar, o trem atropela o Shine. Só que agora o Fu chegou, tem vantagem numérica, o Fluxo vem fechando pelo rio. O Whis tomou a barra incendiária. ZZK faz a contenção, protege ali o Jojo. OTP. Tem um teleporte do Fluxo chegando. É o Kiari, pra cima do Ayu, churrascão dessa Zeri. Desculpa essa cena. Garante o abate e o Fluxo. E a galera da Fúria tem que tomar cuidado, inclusive daí, dentro da sua selva. A Fúria tá achando que tá de área ele sim de novo? Tá brigando no rio com um Orne sem item, uma cena também. Tudo bem que, ó, beleza, tudo ficou lá em cima, levou barricada, vai conseguir pelo menos um pouco de ouro a seu favor. Mas o Fluxo consegue brigar, excelente TP do Kiari, consegue chegar no flanco, consegue mais um abate pra ele, que é o cara deste mid game do Fluxo. Se o Rumble tiver forte, eles têm um jogo em suas mãos. Vai chegar mais luta aqui, pra... junto com o Ayu pra tentar contestar. Acho que vai, hein? Acho que vai.
Que é porque quer essa torre, ninguém do ZZK, não conseguiu atordoar ninguém, tomou o equalizador no pé, é obrigado a recuar, porque o Shine tá fechando por aqui. Ele não tem ultimate, vamos ficar ligados se a Fúria permanece, se o fluxo consegue alguma coisa. Parece que não tá saindo. Eles só queriam segurar a torre, não deixar ela cair. Você vê que as barricadas foram muito favoráveis aqui pra equipe da Fúria, levaram também a torre lá em cima, então o Tuts tá grande. E justamente ele que tá grande não tava na luta. É, muito ouro agora na mão do Tuts, ele tá próximo de fechar ali o cajado. Olha como ele tá à frente de qualquer outro jogador, ele tem 2k de vantagem comparado ao segundo, que é o Fu. Aí o jogador tem mais ouro nas mãos do time do Fluxo, a próxima luta aparecendo o Tuts pode dar muito trabalho pro Fluxo, mas a organização agora da Fúria, eu acho que deu uma quebrada, eles acabaram se colocando numa luta que eles não precisavam se colocar. Foram muito emocionados em querer trocar contra o Fluxo, que tá atrás em ouro, mas tem 2 dragões. E esses dragões podem ainda resolver o jogo pra eles. Eu entendo que eles queriam dar um pouco desse espaço pro Tuts levar tudo lá em cima, né? Conseguir continuar crescendo. Mas foi o passinho a mais que ainda mantém o Fluxo aqui sonhando com essa partida. É uma vantagem de 3 mil de ouro pra Fúria, mas eles estavam também com 3 mil de ouro no jogo passado e a gente sabe o que aconteceu. De olho no meio do mapa, porque a Fúria tá tentando forçar por ali alguma coisa. Tem uma onda de minion gigante, mas parece que o Trico vai conseguir farmar ela sem muito problema. Tuts vem descendo pra poder defender essa onda de minions. Quem tava por aqui era o Fu, ainda tentando derrubar essa torre, mas não vai ser dessa vez, provavelmente. Tem bastante minion batendo ali, ô Tuts. Acelera ele, aí, se não ele dá limpa não. Num combinho já de justo. Tudo. Mas numa próxima acho que cai, viu? Cai. Essa onda de minions acabou tirando bastante vida da torre. Tem uma boa movimentação aqui o time da Fúria, mas não tem objetivo. Só se for pra levar essa torre, essa T1. Eles levaram só a T1 do topo até agora. O objetivo tá lá na parte de cima, com o Arauto. Mas acho que, como você falou, eles querem a torre pra poder liberar espaço pro próximo dragão, porque eles não querem deixar ponto de alma também pro Fluxo. Então eles estão adiantando a jogada, já pensando daqui a 1 minuto e meio. Cada um pra um lado. O Shine jogou o Trigo. Fica no meio, farmando aí. Não vem pra baixo não, ô Trigo. Perde onda de mina aí não. Deixa ele lá no meio. E a galera da Fúria vai tentando se reposicionar. O Fluxo também. Eles querem levar essa torre. Passa uma lente. Vê o Scamber. O time da Fúria quer porque quer defender essa torre, mas não sei se consegue agora não. O Wiz vai ter que fechar aqui. Cara, ainda é um Wave. Se ele quiser limpar o Wave, ele limpa. Justo. Ele limpa, mantém a torre viva. E aquela coisa, quanto mais atenção eles levarem pro lado contrário do Jax, mais espaço o Jax tem pra fazer seu jogo crescer sozinho. De um lado tem Arauto, do outro lado tem Dragão, que vai nascer daqui a 1 minutinho, GSTV. O Jax parece que começou sozinho aquele Arauto, viu? Ele entrou ali no pit, não, foi tirar um pouquinho ali, talvez uma sentinela, mas que ele ainda não tem itemização, né? Ele tá com uns 3 itens aí meio quebrados, não tá muito tá forte ainda. Tá na prestação aí, não chegou na comenda. É, tá difícil a situação dele. É que mandíbula de primeiro item é muito ruim, né? Você Hex Drinker, tá bom, já fecha e agora vai pro... Trindade? Pra Trindade, mas aqui... Mas falta uns 500 de ouro ainda na mão dele, viu? É porque a Hex Drinker atrasou em 1400, então fica mais difícil pra ele. De olho então no que faz o time da Fúria que vem pra escalar. A gente vem comentando, esse time da Fúria escala demais. O fato deles estarem 4 mil de ouro na frente fala demais nesse jogo. O Fluxo tem que tomar cuidado. Eu sinto que esse próximo dragão é muito importante, porque se o Fluxo não der essa acelerada, vai ficar muito difícil. E de repente o Ayu tá com 78 almas aqui, viu, gente? Vai bater 80, ajuda muito a cena pra esse comecinho de partida. É o que ele queria encontrar e a torre do bot finalmente vai pro chão com mais uma onda de minions que o Fu transporta até ela. E o ouro vai aumentando, né? Porque você falou 4, já era 3 agora há pouco, né? Tô tentando voltar pra essa marca, conseguem ficar muito próximo disso. Enquanto o Jax vai tendo mais espaço na rota lateral, né? O cerco da Fúria vai ficando melhor. A gente fala daquela vantagem de alcance, né? Do Rui pressionando bastante, do Ayu pressionando bastante. E se o Fu não tá lá pra responder, não tem ninguém pra dar match. Hora do dragão, hein? Pode ser uma briga importantíssima pro jogo. O Fluxo precisa desse dragão pra acelerar a alma. Eles podem pegar esse ponto agora. Só que a Fúria tá inteirinha no rio. O Shine tem que tomar certo cuidado. Ele não foi engajado até agora. Vai pra cima do Jojo. O Wiz responde na hora. Scamber tanto que pode. Tem o teleporte do Fluxo. Vai cair aqui primeiro. O Jojo fica travado. Não consegue sair daí. Não vai ter trem nenhum nessa jogada não, meu amigo. E o Tuts tem que tomar cuidado. Pega o equalizador bem no pé dele. O Fluxo tá inteirinho pelo meio, com todos os seus jogadores pra chegar no ponto de alma. Agora faltou do ZZK aquele TPzinho do robô ali, chegando por baixo, que ele faz tanto de Jax. Ele decidiu ficar na rota lateral. Vai conseguir levar ZZK. T2, também desistiu, não levou T2, não chegou pra luta, recuou. Que situação. Levaram a torre e meio, beleza, conseguiram levar mais objetivo, mas agora é ponto de alma pra equipe do Fluxo.
e vão se mantendo no jogo. Não valeu a pena pra Fúria, viu? Não valeu essa jogada, porque até então, pra mim, o entendimento era que viria o TP do Chiari, podia custar uma eliminação, podia custar alguma coisa com a chegada dele aqui próximo ao dragão, mas nessa hora o Zekari tinha que levar a torre, só que o Chiari conseguiu limpar um Nightmare o suficiente pra dar tempo deles garantirem a luta e o Fu chegar no topo pra garantir a limpeza das ondas de Minions. O ZZK, eu acho que ele chegar na luta sem a Força da Trindade não ia ajudar muito. Talvez entrar num 5 contra 5 com o poder que teria o fluxo, com a iniciação, com o Chiari tendo uma Boltmate, poderia ser uma situação até pior pra eles. Mas ele tinha que ter levado aquela torre. Parada agora é a seguinte, não caiu aquela torre, pelo menos o ZZK conseguiu fechar sua Trindade e o time da Fúria pegou o Arauto. Então levaram a torre do meio, pegaram o Arauto e o ZZK agora tá num pico de poder bem mais interessante pra esse Jax. Agora sim, começa a crescer, vai ter todo espaço, vai levar essa torre aqui também. É, qualquer momento que ele tem solo na rota lateral é pra demolir essas torres, ganhar esse espaço o máximo possível. E a gente vê a Fúria, agora sim, vai ter que brigar demais por essa região do dragão. Tudo bem, não é a melhor alma do mundo, não é o fim do jogo se o fluxo pegar a alma também. Mas você não quer deixar o bônus tão fácil assim pro seu adversário. Não é o caminho mesmo, né, pro time da Fúria. E é uma composição que tinha esses Kane, a gente tinha já falado, eles ainda conseguiram levar 6 Vestilarvas, mas o Fluxo focou bem nesses dragões, que ajuda eles a terem um caminho pra vencer a partida, a ter um bônus a mais, a ter essa vantagem. Só que a itemização, eu acho que ela ainda não tá lá. Falta um pouquinho ali, falta o segundo item do Fu, que a gente falou no jogo passado, né, que foi quando ele começou a brilhar mesmo com o Ezreal, e falta um pouquinho também pro segundo item do Trigo. E a vantagem de ouro, ela cresce bastante agora, tá chegando na casa dos 5 mil pra Fúria. Caiu aquela T2, né, e o Arauto ainda tá lá, é bem na torre, garante esse dano. O Tutsunou vai conseguir derrubar, mas o Fúria vai rotacionando e vai protegendo o seu mid laner. O Fluxo defendeu o meio e é o que podia fazer. A situação do Fluxo é complicada porque o ouro vai expandindo, a composição da Fúria cresce demais na partida. O Fluxo não conseguiu acelerar tanto o jogo. Eles vão se segurar nessa questão da alma e do dragão ancião que vem na sequência. Parece que o Fluxo tá jogando aqui pra responder aos engages da Fúria de novo, né? Se a Fúria iniciar, eles estão lá, respondem, brigam, estão se mantendo de pé dessa forma, mas ainda não conseguem propor tanto jogo. O Scamber não busca aquela iniciação, o flanco vindo pela lateral, o ultimate do Shine, e você conseguiu o combo com o Rumble. Nesse ponto, acho que a Fúria já tá num ponto que eles podem brigar, conseguem brigar, querem brigar até. Mas chegaram nos dois itens, os dois ADCs do Fluxo. Meu Deus! Olha o trem no meio do time do Fluxo! O Trigo escapou no ultimate. O ZZK vem ameaçando chegar na backline, só que ele ficou isolado. O Fu para ele por ali, escapa com o Flash. Quem fica isolado agora é o Shine. É o Maokai, será que ele aguenta? A resposta é não, já foi eliminado. O Whis tem que se reposicionar. ZZK ainda vai segurando o jogo, só que ele foi churrascado! Sai vivo! Quem morre é o Scamber e o time da Fúria vai dominando a rota do meio, vence a luta! Ainda foi uma luta meio confusa, meio estranha dos dois lados, ZZK pelo flanco completamente isolado, mas daí o Shine que acabou ficando de frente com a equipe da Fúria e sobrou. Nisso eles conseguem um abate, o Scamber também tentou ajudar, tentou iniciar e falta aquele combo, falta aquela sinergia que a gente fala bastante de você pegar o alvo que eles fizeram com o jogo de Vai. Você vê o ultimate do Jojo pra forçar o ultimate do Trigo, nisso ele fica um alvo possível pra um Jax chegar no flanco. Só que daí ele dá de cara com o EZ vindo por trás, tem que recuar, reavaliar seu posicionamento e o Shine, quando seu time vira pra lidar com o Jax, sobra sozinho do outro lado. E olha que o Trigo ainda tentou ali encaixar um daninho, mas não foi o suficiente. Boa movimentação do Ayu aqui, viu? Pra chegar pela lateral, ter o dano extra e ajudar, né, a salvar a vida do ZZK. Essa cena que até esse momento do jogo, até os 20, 20 e poucos minutos, ela vai passando um pouco batida, né? Ela se movimenta e tudo mais, mas agora ela começa a contribuir mais com dano. E você deixar ela viva a luta inteira, ela vai ajudar demais, ela vai curar muito, ela tem que ser focada. Ultimate do Shine pra pegar a backline do time da Fúria. O Shine faz a entrada, o Ayu tá muito detonado, o Whis também. A situação do Fluxo pode ser boa, consegue uma eliminação. Agora vem o trem, jogou o Shine pro alto, mas esse Maokai, ele é resistente, ele tá vivo. Ficou pra trás do Scamber, a luta continua, o Fluxo tem vantagem numérica, mas o Shine não pode mais participar dessa briga. Pra Fúria tinha que ter conseguido esse abate no Shine, porque agora o Fluxo pode tentar realmente contestar o objetivo aqui. Pode ser a alma do time do Fluxo, ZK faz a entrada, já era pro Chiari, o
time da Fúria pega um abate importantíssimo. Eles querem esse dragão, eles não podem deixar a alma. Acabaram ficando demais ali em cima do lance. Tinha que ter resetado mais cedo, se agrupar direito, mas se separaram, Jess. Foi cada um para um canto da selva. E nisso a Fúria acaba com o lance e consegue realmente se segurar no jogo. E pra esse tipo de partida, onde você tá atrás do ouro, mas você tem os três dragões e o ponto de alma, é essencial você não perder esse ritmo, você não deixar que o adversário quebre o seu saque na hora de garantir essa alma. Essa jogada aqui que a Fúria conseguiu garantir, que não foi a melhor do mundo, mas conseguiu levar uma torre, conseguiu levar também essa... tirar esse ponto de alma, né? Conseguir o primeiro dragão pra eles na partida... trava muito o jogo do Fluxo, que vai ter dificuldade para segurar mais 5 minutos de partida para tentar de novo chegar nessa alma. O Glutar, eles conseguiram um flanco do Shin, chegou por trás de todo mundo, pegou um abate, levou o caçador adversário, junto e vai Barão. Esquece a alma Kintec, vai pro Barão, pô. A cena ia curar todo mundo, eu acho, eles poderiam ter dificuldade. Outra, a cena curando e você tem o Ornn para conseguir fazer ele de frente com o Huey, que ainda é o dono do jogo. Não vamos esquecer que o Tuts, ele é o cara que tem mais recurso na partida. Tá com quase 3 mil de ouro na frente, né? Cara, ele tem quase 13 mil total. É muito ouro que ele tem na frente. Se a gente colocar aqui de novo aqui na nossa tela o ouro, vocês vão ver a vantagem que o Tuts tá. E tá aí, ó, na tela, pra vocês acompanharem. O jogo fica muito bom pro time da Fúria, que escala demais na partida e já tá na frente. O Ornn vai aí fazendo seus itens, vai upando seus companheiros. Ele tá nível 13, né? Então. Upou o seu item. Upou o próprio. Mas acho que o próximo é o do Tuts, né? É Leandre, não. Com certeza. Ou ele vai esperar o Rabadon chegar. Vamos ver o que ele vai esperar. Nesse ritmo é capaz que chegue mesmo, porque a vantagem que ele tem de um item inteiro pra comparado a qualquer outro jogador. O dano desse campeão tá muito alto e ele tem o dano a longa distância. E não é só o Tuts, né? Esse que é o problema. O Whis tá bem na frente, o próprio ZZK tá bem na frente. Do lado do Fluxo, a vantagem, ou eles vão tentar fazer valer o jogo do trigo. Olha o Shin de novo. Encontrado o ZZK, o Shin tá em cima dele, o Scamber tenta fechar, mas tanto o Tuts quanto o Jojo pararam a chegada do Fluxo. O ZZK tem que usar o Flash, ele ficou isolado! O ZZK pode ser eliminado, o Fluxo inteiro tá em cima dele, usou o contra-ataque. Travou dois jogadores, ainda assim o Shin vem perseguindo e garante a eliminação. Só que o Scamber sobrou do outro lado, passa o equalizador, vai derretendo o Shin, o Jojo tá em cima dele, a luta fica uma bagunça, o Whis acaba morrendo, o Shin ainda não caiu, só agora ele é eliminado. Dois abates para um lado, um para o outro, só que o Fu também vai cair. Double kill pro Tuts! E a Fúria empata a briga! Aqui o Shin jogou demais pra salvar o ZZK, mas cara, o Scamber não podia ter errado a lâmina Zenith, cara. Naquela situação, se ele pega o ZZK, naquele ponto ele morria, ele saiu, ele fazia o Barão. Mas não, como ele errou, eles tiveram que ir longe, tiveram que ir até a torre, ele consegue mais um atordoamento, ele consegue mais espaço, nisso a Fúria chega e dá nisso, 2x2 e a Fúria sai com vantagem de mapa. O Shin é bom nesse jogo mesmo, viu, gente? Ele é bom. Pô, pra quem ainda não tava com certeza... Vendo essa jogada aí, o que ele fez, cara, ele foi segurando o ZZK, ele separou todo o time, não deixou ninguém chegar pra ajudar o Jax. E aí tem que acabar acontecendo esse dive, né? Você já tem uma desvantagem de mapa, a única torre que o Fluxo levou foi lá da rota inferior. E lógico, com a desvantagem de ouro, desvantagem de mapa, as lutas elas são difíceis de acabarem favoráveis. E aí a Fúria consegue cobrar, consegue responder ao custo do flash também do Ayu, né? Pra conseguir esse setup pra cima do Ezreal. Ayu que tá buscando bastante jogo, tá? A gente falou bastante do Tuts, ele tá enorme. Obviamente top ouro, né? Porque farmou, levou wave. Absurdo, absurdo. Exato. Mas o Ayu também tá jogo todo buscando partida, sendo bem chato que o adversário usando muito bem essa cena, mesmo sem ter um absurdo de recurso. E fechou as 100 almas ali agora, né? Já passou, é um ponto importantíssimo pra cena que começa a ser muito perigosa. O alcance dela fica insuportável de lidar. Uhum. Ela bate de muito longe, vai fechar canhão daqui a pouco também. É muito difícil esse daninho que vai vindo dela constantemente. Daninho nada, né? Danão, com canhão, com letalidade, com item de suporte também. Machuca. E é difícil chegar nela, né? Porque ela tá com o limiar da noite, então você, com as iniciações que tem à disposição do time do Fluxo, é difícil você conseguir encontrar a cena e tá lá, a Leandre tá upada aí nas mãos do Tuts. De olho agora no meio do mapa, porque o time da Fúria tá tentando fazer a jogada por aí, tentando controlar o mapa. Vocês veem que eles têm esse espaço pela selva, o Fluxo fica meio acuado, não consegue sair direito pra partida, tem um pouco de visão que vai ser removido pela Fúria, e de novo o Fluxo tá cegas aí em relação a esse Barão.
Agora que a equipe da Fúria continua ganhando espaço, né? É controlar essa região do Barão, controlar essa visão e buscar um erro, buscar alguém que dê um passe em falso, se tem o CC necessário pra explodir alguém. Vai controlando a visão o time da Fúria. Eles querem fazer o Barão, mas jogando de boa. Tem uma sentinelazinha que acabou de acabar ali. Usa lente, se segura o fluxo. A Fúria não força o objetivo. Kiari vai pra cima do ZZK. Dá aquela churrascada. Tá dando bastante dano o Kiari em é cima enorme. Do ZZK. Com o superaquecimento, né? Acaba batendo bastante. Ainda se encostar pra dar os ataques básicos. É forte esse Rumble. E eu tava até achando que o fluxo poderia querer jogar ao lado do mapa... É superior, mas eles estão ainda com um ponto de alma. Faltando agora 17 segundos, eles chegam rápido aqui no rio, pegam o Aronguejo, então eles têm a vantagem da visão. Enquanto a Fúria tava lá pelo outro lado, não tem as sentinelas aqui pra disputar essa alma. Achei que a Fúria demorou pra fazer esse reset e controlar em torno do dragão. Agora eles estão com dificuldade pra poder entrar pelo rio. Vamos ficar ligado. Lá vem o ZZK, o Shine dá a cara, o Kiari e o Trigo estão ali pra apoiar ele. Fica essa disputa pelo rio. O dragão já nasceu, é a alma pro fluxo se eles fizerem o objetivo. O Shine tem que tomar cuidado pra não tomar pick-off ao mesmo tempo. Ele tá muito tanque, esse Maokai é parrudo. A galera da Fúria vai se posicionando. O Fu tem que estar aqui, ele tem que estar dando Qzinho, tem que machucar o time adversário. Ele tá tentando chegar pelo flanco, tá de EZ, amigo, vai machucar. Não é LeBlanc, né? Ele tem que estar dando Q. É o flanco de EZ aí, rapaz. O problema é que o Scammer já tomou metade do dano. Passou a barra incendiária, machuca ali o time da Fúria. O dragão tá na metade da vida. Ultimate do Shine, trava todo mundo. Pegou o equalizador lá atrás. O trem jogou ele pro alto, todo mundo vira nele. O dragão fica com o time da Fúria que para a alma do fluxo. O time da Fúria garante o objetivo. E ainda leva essa torre de inibidor lá em cima. Shine caiu, é barão pra equipe da Fúria que consegue tudo. Isso porque o dano que bateu logo de início pareceu que ia dar fluxo. Eles levaram bastante dano em cima do Whis, mas faltou aquele comprometimento de eles se jogarem pra eliminar alguém. Ficou nessa disputa de vai, não vai, e a Fúria levou a melhor por muito. Se não matar a cena, é difícil quebrar a estrutura do time da Fúria. Pode ter ali o corta-cura, pode ter o que você quiser, mas a cena ela vai dar muita saúde para essa composição da Fúria e vai permitir com que eles joguem esse front-to-back. E o Ayu continua com um bom posicionamento, agora, claro, causando muito dano também. E é difícil você disputar esse late game, a gente falou bastante durante o draft, né, sobre uma composição que escalava. E é uma composição que escalou com vantagem de ouro. A gente tem agora o Ornn bufando os itens, o canhão bufado, tem ali também o item dele já aprimorado, a Liandre. Vantagem de ouro pro time da Fúria e agora a vantagem do bônus. Do Barão. E assim, tudo bem que foi pro Lembrete Mortal aqui o Trigo, é importante, mas você não ter o Dominique contra o Ornn é muito dano que você perde. Então o Ornn vai ser muito mais resistente aqui de você realmente conseguir combater. Eu até chego no ponto de falar, pô, alguém tinha que ter feito o item de corta-cura, não o Trigo. É, e acho que não teve outra opção, acho que eles não viram outra opção. Mas tá talvez o Morello. Briga, conseguiram o engage, o Tuts está muito machucado. O problema é que a volta é muito forte. O ZZK vem fechando pelo flanco. Quase que ele consegue aí um bom ângulo para poder chegar. E se o fluxo não chega, a Fúria vai continuar no ataque. É que esse foi o melhor combo aqui do fluxo, cara. Que foi o ultimate do Shine com o ultimate do Kiari. Gastaram, não levaram ninguém. E agora o Ayu vai curar todo mundo. Todo mundo que tomou dano vai voltar aqui 100%. E eles vão continuar o cerco. Bastante pressão, né? O tempo inteiro movimentando, girando o mapa aqui o time da Fúria. Eles sabem que estão com essa vantagem, por enquanto, claro, do bônus do Barão. E não tem muito respiro de mapa também o time do Fluxo. Não conseguiu levar torres, foram só duas torres destruídas lá na rota inferior. Só que o cerco também não é tão forte, né, da Fúria. Shine vai pra cima do ZZK, tem quatro jogadores pra pegar ele, sai no flash. Tá vivo o ZZK, era um engage importante pro Fluxo, que tentava na sujeira aliviar um pouquinho a pressão. Não conseguiram. Agora vem avançando pelo meio e pela parte inferior a Fúria. Eles querem levar alguma torre, alguma coisa para poder fazer valer esse barão. Tem mais um minuto de buff ainda. Que pecado ali do Shine, cara. O Qzinho pro lado salvou o ZZK, né? Tirou ele do lance. Ele é pra jogar, obviamente, pra trás. Jogar ele pra cima do seu próprio time. E você consegue mesmo que ele tente virar com um E, o Q, você ainda consegue virar o dano em cima dele. Aqui agora é a Fúria que continua atacando, vai pra cima.
De longe eles vão fazendo esse cerco, tentando jogar com calma, tentando dar espaço pro ZZK bater na torre. Ele conseguiu um hit, o problema é que a onda de Minions se foi e o Fluxo vira pra poder segurar o meio. Lá pelo topo os Minions estão resolvendo o problema, mas o Kiari vai matá-los ali. Por enquanto o Fluxo se segura com unhas e dentes. Cara, e tá sendo um jogo muito próximo por a vantagem que a FURIA teve o jogo inteiro, tá? Olha, independente do resultado aqui, se a FURIA realmente fechar essa vitória e conseguir levar pro possível quarto e último jogo com vantagem, eu não vejo eles fechando com tanta facilidade assim do lado vermelho não, tá? Não tá convencendo tanto a FURIA de hoje. E olha, o Fudo é um bom ultimate, o Shine trava a galera, o problema é que isso deixou o Fluxo meio desprotegido e a torre caiu no meio pro ZZK. De olho no Whis, que fica nesse meio do caminho para um lado ou para o outro. O ZZK agora tem que tomar cuidado, ele fica isolado, mas não tem engage. Por enquanto ele tá vivo, vai saindo. A FURIA vai jogando com muita paciência, mas nessa paciência eles não derrubaram a base e acabou o Barão. É que vai ficando difícil realmente de você entrar na base adversária, de você realmente conseguir esse abate inicial, de você estourar essa teamfight, porque eles também estão há muito tempo no mapa. Precisa voltar, precisa capitalizar para aí sim continuar a pressionar o time adversário. Dá para ver que essa dificuldade da FURIA de conseguir colocar um ponto final nas partidas, ela vem acontecendo de novo, vem se tornando uma tendência desse time, que teve a vantagem durante o jogo inteiro, mas ainda não conseguiu transformar essa vantagem numa questão definitiva. O Fluxo vai se segurando. Eu acho que esse é um jogo que também é difícil deles conseguirem virar, mas eles vão tentando algumas armadilhas, vão tentando um pick-off, vão tentando algum tipo de jogada. Tem a Zaya que ficou forte, tem o Eze que ficou forte, eles têm um combo de ultimates gigantes. Se por algum motivo, se por uma boa execução do time do Flux, eles eliminam o Ayu cedo numa luta, como foi inclusive a última luta do jogo passado, sim, dá pra respirar e tentar virar esse jogo. É, o Tuts, acho que principalmente, né? O Tuts não tem zonas nesse jogo, então se você encontra... Se bater nele ali, é almoçou, né? Exato, se você encontra ele, pô, você leva um Way, fica mais fácil. Não que ganha de imediato, que ainda vai sobrar o Ayu, que tá muito forte, vai sobrar o ZZK, que esse tem arma guarda. E acho que essa arma guarda que é a virada de chave da FURIA. Utiliza esse Jax pra iniciar, utiliza essa arma guarda pra resetar a luta, e daí você vai com o Tuts e o Ayu batendo na backline sem problema nenhum. Olha o que o time da FURIA faz, mantém o ZZK no topo, o resto da galera no meio e tiram o Whis junto com o Tuts pra poder fazer esse dragão. Dragão que mais uma vez impede o Fluxo de pegar a alma. Shine foi atrás do ZZK, conseguiu pegar ele, vem no ultimate, o Fu tá aqui do lado, eles querem eliminar esse Jax, só que o Jojo tá próximo, vale e o Ayu também. O trem vai jogar o Shine pro alto e vira contra o feiticeiro, esse feitiço já era. Conseguem matar o Shine. O Fu vai ficar detonado, mas tem o equalizador. O ZZK usou a arma guarda pra poder brilhar e ficar vivo. A galera do Fluxo quer a jogada, mas o ZZK sai vivo. E agora é a vez da FURIA atacar. Eles vão perseguindo. A vida do Fluxo foi muito detonada. O Scamber vai morrer. O resto da galera tenta fugir, mas o Whis tá fechando pra cima do Trigo. Esse também já era. A FURIA garante os abates e com 5 jogadores, agora eles vêm pra matar o jogo! Finalmente a FURIA conseguiu uma vantagem grande, finalmente encontrou um vacilo do Fluxo que foi longe demais, Gruntar. Onde que o Shine foi? Ainda tem T1 top, não pode ir tão longe assim. E a FURIA aqui pra poder fechar a partida, pra poder pelo menos levar 2 inibidores nesse momento. Vai destruir o primeiro, pegar o segundo, vai jogando com muita calma, wave. O time da FURIA não tem wave, e aí eles vão ter que recuar, eles também não querem se arriscar, o Shine nasceu. Tem barão. O Trigo e o Scamber vão demorar um pouquinho, e a FURIA prefere fazer esse barão, eles vão voltando imediatamente pra ali, mas tem que ficar de olho no Shine, hein? Milagre 2. O crack é perigoso. Tentar o segundo milagre da série. Não, se acontecer outro, meu amigo, olha o Shine. Ele vai se posicionando, o Jojo é responsável por tentar parar a galera. Vem o Tuts e o ZZK também. O problema é que o Barão fica sem tomar dano. O Scamber nasceu, já não vem tá fechando tendo dano por no aqui. Barão. Ele tem visão do Fluxo lá, viu? Tá na metade. Pararam. Eles querem o Fu, mas não conseguem o engage. O Fu vai saindo. Ih, pé no equalizador, no pé do time da FURIA. Eles vão conseguindo virar ainda assim. Olha a situação do Shine, é terrível. Ele é eliminado. Vem voltando o Trigo só agora. O problema é que o ZZK também morreu. Foi tudo isso sem o Trigo. Isso, brigaram, jogaram na distância. Foi conseguindo esse abatezinho, o Shine ali beitando o time adversário. O ZZK também tentou segurar. E no fim das contas, travaram esse barão. Mas o problema é que eles perderam o Shine. Perderam o caçador.
É, mas o jogo não tá definido não, viu? O Fluxo continua indo pra cima. Ai, Scamber. Scamber ficou pra trás, vai pagar o preço dessa torre do meio, já é eliminado. A FURIA agora vai se posicionando. O Chine só volta em 20 segundos. O Scamber em 40. Será que a FURIA tem espaço pra fazer esse barão? Bom, podem tentar, porque agora, olha, o Supreme não chegando no topo, tem duas waves não seguidas tem. Ali. Eu acho que não tem, eles têm que voltar pra base, estão com muita coisa, muito ouro aí na mochila, vão preferir itemizar. E a FURIA, eu tô sentindo uma coisa deles, eles estão fazendo barão pra tentar chamar o Fluxo pra jogar, e eles não estão com a convicção, assim, com a segurança de disputar um 50-50 com o Shine. No jogo passado, eles demoraram tanto pra finalizar que deu tempo do Fluxo chegar, e dessa vez também foi dando tempo de quem tava morto nascer e voltar pra briga. Cara, mas aqui, se não tá com convicção de fazer os 50-50, não tá com convicção de brigar também, porque virem alguém, o Wiz demora pra iniciar, o ultimate do Jojo não bate, eles vão tomando o poke ali do Fu, e também o Tuts não tem contato com todo esse dano pra travar o time adversário, então tem que ter convicção de alguma coisa, FURIA! É assim que eles já perderam 3 jogos, pelo menos, nesses playoffs, Skit. É difícil conseguir virar contra a maior dificuldade que o time tá tendo. Vamos ver se eles vêm pra mais um round. Pelo meio do mapa, o ZZK vai empurrando. O Wiz, por dentro da selva, não quer deixar espaço pro Shine poder fazer essa movimentação. Usa lente por ali, tá vendo o adversário. O problema é que não tem esse engage. E com toda a vantagem, a FURIA não consegue fechar o jogo. Fica dramático aqui pro torcedor, porque a FURIA tem vantagem e não fecha o jogo. O time do Fluxo vai dar visão com a barragem incendiária. O barão tá sendo feito. Então o Shine tem que se acelerar. Só que tá de cara com o Jojo e com o Tuts pra poder impedir esse avanço. Do outro lado tem o ZZK pelo meio do mapa. O engage é pra ele, pra pegar o ZZK. Ele tem a maguarda, brilhou, pra poder ficar vivo ainda. Ainda assim vai ser detonado! ZZK garantiu o tempo, mas tá bom! E o Barão? Kiari tá ali! Lá vem o 3! Será que dá tempo? O Barão tá quase garantido! E finalmente a FURIA faz o Barão! O Fluxo consegue compensar em alguma coisa? Consegue levar mais alguém? ZZK foi o sacrifício? Só que tem Minions empurrando no topo, tem Super Minions chegando por lá. E agora é a FURIA que vai continuar a empurrar. Tem vantagens que são muito difíceis de perder. Não pode dar cara aqui. Deu a cara. O engage é feito. O Scamber é o primeiro. Ele vai segurando. O Wiz vai ser detonado. Não consegue sair daí. É um Bruno. Foi um abate pra cada lado. Equalizador. Derrete a vida do Tuts, mas não foi tão efetivo assim. A barra incendiária não pega em ninguém. E o Fu vai ser obrigado a recuar de muito longe. A galera da FURIA quase mata ele. Ele vai fazendo o que pode pra poder sair. Time do Fluxo, bota o rabinho entre as pernas, tem que fugir mesmo contra só 3 jogadores da FURIA. Mas, gente, limpa esses Minions, senão eles vão empurrar o meio aqui, que isso, Fluxo? Mas é a alma, quem fizer esse dragão garante a alma Quintec, 10 segundos eles saem pra base. Não, a alma não importa, a alma já mas era. Mas vai nascer todo mundo, eles não estão com todo mundo aqui, o time da FURIA, 2 minutos de barão. A FURIA tem 3 jogadores pra poder avançar contra 4 do time do Fluxo. O Scamber vai nascer, que tá? Que se defende. O Scamber vai nascer daqui a 10 segundinhos. O ZZK tá lá do outro lado, ele tem teleporte, mas parece que a FURIA vai querer esse dragão, eles vão aproveitar essa movimentação. É, a luta tá muito confusa, cara, de um lado, dos dois lados, porque o Ayu tá tentando a todo momento encaixar o dano, mas o ZZK tá se perdendo no meio do time adversário. O Wiz não tá com o alvo direto, conseguir realmente engajar em cima de todo mundo. O Tuts não tá sendo talvez aquele ruim mais efetivo do mundo, embora ele esteja enorme. Enquanto isso, do outro lado a gente tem o Fulco também. Eu esperaria um pouco mais desse Z nesse ponto da partida. Então não é talvez aquele Z que salta aos olhos do que ele poderia encaixar de dano, mas é um jogo difícil pra ele, que é um passo errado que ele vai tomar o combo completo. É, mas mesmo assim é o segundo lugar de dano, o primeiro apenas o Tuts, que também não morreu nessa partida. Os inibidores estão renascendo, tanto do topo como agora também. O inibidor da rota do meio tem alma com tech pro time da FURIA. Não sei se a gente vai chegar ainda num dragão ancião nesse jogo, porque a FURIA tem mais um minuto só, coisa de um minutinho de barão pra tentar fechar e levar a base do time do Fluxo. A boa notícia pro Fluxo é que os inibidores nasceram. A má notícia é que a FURIA tem alma e barão pra poder avançar e tentar derrubar de novo essas estruturas. A FURIA tá começando o ataque pela parte inferior do mapa. Eles não vão pelo meio nem pelo topo, onde a base já tá aberta. Aqui de levar a torre, levar o objetivo. Olha, se continuar esse ritmo, acho que a gente pode ir muito bem pro ancião nesse jogo, tá? Tá com cara mesmo. Tá com cara de ancião. Isso não acabar neste barão, tá com cara de ancião. Lá vem o trem, o alvo é o Fu, ele usa a translocação arcana. Não pega o abate, mas leva a torre.
força da natureza trava o time da FURIA, que mesmo assim vem avançando. O time tem que usar o flash pra poder brigar. Vai atrás do Whis, garante a eliminação. A FURIA pode tentar matar o jogo agora. Tem vantagem numérica, vem fechando pra cima do Scamber. Ele também é eliminado. São 5 contra 3, o Trigo faz o que pode, mas tem que tomar muito cuidado. Usa o ultimate, vai saindo daí. A galera da FURIA vai derrubar mais um inibidor. Será que acaba o jogo? Dá pra levar, dá pra tentar levar sim. O Trigo tenta segurar, mas fica difícil. O Ayu tomou uma lapada ali do Fu, quase foi eliminado. Só que são 5 jogadores. A FURIA quer acabar o jogo. A FURIA vem pra cima, o Trigo morreu e agora já era. A FURIA vem pra dar aquele passo à frente. ZZK no GG. Vitória da FURIA. Uma partida complicada aqui para os dois times, pegada, disputada a todo momento. A FURIA tinha a composição de late game, tinha a composição que foi feita para escalar, mas mesmo assim, quando chegou nesse ponto de tardio da partida, ainda foi muito mais difícil do que a gente esperava. Foi muito difícil, né? Um jogo que eles conseguiram controlar muito bem. A gente vinha alertando, a composição deles é muito late game, mas eles seguraram, chegaram nesse late game. Pra ser honesto, Skit, eu não acho que o Flux esteve nem perto de vencer. Não. Mas a FURIA demorou muito. Exato, demorou pra poder finalizar, sabe? Então se tivesse um ajustezinho ali no draft do Flux, a gente já viu que o draft do lado vermelho não está tão bom do Legal. Da FURIA. Uhum. Como foi no jogo 2? A gente tá indo aqui pro 2x1 fluxo. Então tem que tomar um certo cuidado na próxima partida. Vai ser muito importante os picks e bans pra ver se a FURIA consegue se arrumar e não vai entregar tudo que o fluxo quer de novo. É uma série que a gente tá vendo os picks e bans serem muito definitivos. O fluxo não né? tá morto, cara. Muito no jogo. O fluxo não está morto, tá jogando. Apareceu pra jogar hoje, tá ganhando confiança. O Shine hoje, cara, tá querendo o jogo. Ele tava dando valor na entrevista, né? Quer dar a vitória pra torcida, quer sair com essa vitória. Tá difícil, obviamente, mas tá sendo jogado. 2x1 na série, Takas. Não foi um jogo fácil como a gente tava imaginando pra esse tempo de partida. Pois é, Gruntar, um segundo, terceiro jogo, na verdade, uma segunda vitória pro time da FURIA, que foi bem suada, bem complicada, né, Lupão? Dessa vez eu senti que os dois times simplificaram um pouco mais, só que mesmo assim, na execução, o fluxo ainda tá penando um pouquinho, cara. É, eu acho que os dois times estão se embananando um pouco. No draft, não tinha uma clara vantagem pra um time. Eu acho que o fluxo teve uma boa ideia aqui de ter boas opções de carregadores, 3 fontes de dano muito alta e com 2 meio que suportes ali no Maokai e na Leona, que ajudam com o engage, mas também deixa o Shine num conforto meio que de tanque, assim. Uhum. Enquanto que a FURIA tinha uma clara vantagem de alcance absurda, assim. Junto com o Jax, que eu sinto que quando ele tá contra Double AD Carry, o bicho vira o demônio. É, mas também pro outro lado, né, o EZ acho que tava conseguindo aplicar um bom dano, por mais que tenha essa vantagem de range ali, pô, a Senna pegou 170 almas ali no final muita do jogo. Alma. Tinha um ruído tudo que tava muito agoniante de jogar contra, né, toda hora o Trigo dava um passinho, ele tomava um EW do Rui, ele tomava um dano ali a longo alcance, e deixou um jogo muito caótico pro time do Fluxo em pisar num rio, em pisar numa teamfight, deixava a fight muito complicada, a Zaya não tava conseguindo bater tanto assim, e no final das contas a gente viu que o time da FURIA sofreu muito stack de dragão no começo, mas o fluxo não conseguiu pegar aquela alma. Em vários momentos o fluxo, de novo, toma decisões muito erradas de um engage na hora errada, toma um dano que não deveria, e acaba que a FURIA foi se estabelecendo, as 6 larvas foram muito importantes, foi pro Rui pegar muito gold e pro Jax também pegar muito gold. É, foi muito ouro de torre, muito espaço que eles criaram no mapa, porque o Flux ele tava pegando esses objetivos, mas sempre com as waves ruins. Uhum. Então eles se jogavam no dragão, pegavam o dragão, mas eles nunca tinham wave pra pegar a torre. Aí chegou um momento que tava 5 torres a uma, um negócio meio 5 torres a duas. Então o time da FURIA sempre tinha vantagem de mapa, o time da FURIA sempre tava controlando isso, e aí eu sinto que talvez o fluxo ficou agoniado de não conseguir realmente os engages perfeitos que pro Trigo jogar nesse jogo, de Zaya contra Rui, contra tudo que a gente já falou, precisava ser um engage perfeito. E nunca teve um engage perfeito, sempre foi um engage mais ou menos, e aí o fluxo tentando se tacar, tentando criar uma situação boa, que não é o que o Mazaya quer. Pois é, um jogo meio desconexo em alguns dos períodos ali de meio de jogo, né? O Shine, uma hora, ele consegue um bom engage, mas aí o restante do time não tá assim tão bem acompanhando. Então eles pegam o Jax, mas o Scamber, ele erra uma lâmina Zenith ali, que acaba todo mundo dando um chase muito longo na T1 do top dos caras que ainda tava de pé em 30 minutos de jogo. Então fica um jogo onde o fluxo
Lutou, cara, lutou. Não foi um jogo que, assim como no primeiro jogo, foi um snowball completo da Fúria, não. A gente viu que o Fluxo tinha opções de jogar e tudo mais, só que no final das contas a Fúria simplesmente foi um time melhor, conquistou essa vitória, mais uma vitória que... Mas isso é importante, né? Levanta um alertinho amarelo, não? Levanta um alerta, mas não, eu acho que no psicológico, se eu sou o Fluxo depois do primeiro jogo, dá aquela sensação de, pô, não dá pra ganhar. No segundo, consegue a vitória. Nesse terceiro, eu acho que dá pra ajustar o draft, uhum. Tirar um pouco dessa Zaya, porque a Zaya é boa contra a Vai, mas também pode ser um bait, a gente comentou no primeiro jogo. Pô, pega a Zaya contra a Vai, mas se for a Vai com um alto alcance, a Vai não precisa engajar. E aí a ult da Zaya contra a Vai acaba sendo meio irrelevante. Então você pode pegar a Zaya contra a Vai, mas precisa adaptar um pouquinho o outro lado. Então eu acho que esse jogo já foi um pouco de... Vamos ajeitar o draft pra simplificar um pouco. Naquele jogo, né, Lupão, já era uma Zaya que viria contra um Kennen, contra uma Ahri, contra uma Vai. Então é uma galera que quer entrar, que queria fazer esse engage, mas você destacou muito bem realmente isso de, pô, a range acabava que deixava o jogo do Trigones não muito bem, mas também eu diria que Fluxo tá precisando polir essa gameplay, cara. Aquela primeira luta ali, nos 8 minutos, nos grubs, pô, o Trigo tomou uma cabeçada do Ornn na parede, tem que lutar, tem que flashar, ele tomou tudo, depois flashou, gastou ult e morreu, então tem que estar com a gameplay um pouco mais em dia, e a gente vai ver justamente algumas dessas jogadas agora aí, pode colocar na tela aí pra gente, minha produção, porque não foi fácil esse começo de jogo, na teoria, pro time do Fluxo, muito por conta desse combate agora, Lupão. É, e é uma luta que... O time do Fluxo se embanana muito, eles já tinham perdido a ult da Leona. A ult do Maokai também não é agora, uma resposta. Giro na Zaya, guys, ó. É, a Zaya toma tudo. E ela foi baitada ali porque ela tava esperando o Ornn chegar na parede pra ultar. Mas tinha o pilar do Ornn antes, né? Aí ela tomou o no cup antes. Mas de qualquer maneira, tá sem a ult da Leona. Aí já não tem um setup pra Zaya bater. A ult do Maokai vem como resposta. A ult do Maokai ela é boa pra controlar áreas grandes, quando vem um terreno, quando você ulta antes do time adversário. Não é falta de Maokai pra dar desengage, a ult dele não serve pra isso. Uhum. Então, o time do Fluxo já tava embananado no engage. E um ponto importante aqui, né, Takeshão? A composição da Fúria é Jax sem Triforce aí. E uma cena. E é uma cena com 30 almas e 0 itens. E um Ornn, que também não é o melhor dos campeões nesse momento, quando ele não tem um setupzinho. Não é pra Fúria ganhar isso aí, não, pois, cara. Pois é, e pro time do Fluxo, pô, muito pelo contrário, né? Você tem uma Zaya com nível 6 forte, Leona, você tem Rumble, você tem Maokai. Beleza, o EZ também não tava tão esfacado, mas o restante todo ali, rapaziada, deveria ficar um pouco melhor pro Fluxo ter esse combate. Isso não aconteceu, e aí o jogo foi indo, o Fluxo estacou Drake, mas no final das contas a Fúria ainda permaneceu de pé. E nesse chase agora, ó, que a gente vem falando pra vocês como que o Fluxo, ele... pecou em um pouquinho de execução, ó. Esse chase foi muito longo pra cima do Jax, o Shine morre, vem depois todo mundo do time da Fúria pra responder. Isso foi uma das jogadas que o Fluxo tenta fazer algo, mas que nem tudo deu tão certo assim. É, eu acho que é por isso que simplificar um pouco mais, cara, porque nesse ponto aí... Mais? É, porque... a Vai é o mais simples, tu não concorda? Tá, mano? Beleza, mas Maokai, Leona e Rumble é simples, não? Ou tô Disney? Tem que chegar no Rio antes. Eu acho que a complexidade isso é tão complexo? Pra um time que tá no playoff, não deveria ser, né, Caião? A gente tá falando de um time que tá tentando se reestruturar. Beleza, não era pra ser. Beleza. Mas é. Tô te provocando. Tá me provocando. Beleza. Outro ponto da complexidade é o posicionamento do Fu. Ele dizer, ele tem que estar junto do time. O Fu não tá ficando junto do time. Ele tá tentando toda hora ter que responder o Wave. Então, existe uma leve complexidade. Parece simples, mas nem tanto, Murilo. É, tô te provocando um pouco, mas concordo contigo. Esse negócio do Fu, principalmente no jogo passado lá, que ele deveria estar um pouco mais perto, tentando pokear. Nesse jogo aconteceu um pouquinho também. Então, vamos ver no jogo aí como que foi esse dano. Porque foi um salseirinho, uma feirinha gostosa de ver. E o dano tá aí, ó. 54 mil de dano do Wave. 48 ali, Lupão? 47? De quem que você tá falando? Do EZ. O EZ foi 49. 49? Tô vendo legal, então. O velho aqui tá cegueta aqui, rapaziada. Vamos nessa. Cara, mas e também um dano absurdo da cena, hein? Absurdo da cena e gritante a diferença de dano no time da Fúria, né? Porque a Vai não fazia nada nesse jogo. Uhum. O Ornn só servia pra ultar. E o ZZK também só puxou jogou a torre. Jogou mal o ZZK também, hein? Jogou mal e só puxava a torre. Não fazia mais nada. Então, a composição que era pra ser muito boa desengajando a Vai, acabou ficando ruim só pelo trabalho do Tuts e do Ayu de jogar bem o range. Lupão, vai 100% na série, hein, mano? Por mais que nesse jogo não tenha brilhado tanto assim conforme no primeiro e no segundo, mas 100% nesse jogo, teve um bom começo de jogo, o Whiz gankou mid lane, conseguiu fazer algumas coisas, mas dessa vez o destaque não vai pra ela, beleza? Foi destaque no jogo 1 nas mãos do Whiz, destaque no jogo 2 nas mãos do Shine, mas nesse terceiro confronto a gente vai indo pra rota do meio, aquela que a gente destacou lá no comecinho do dia. Pô, o Tuts estava segurando bem o game, não tava sendo jogou muito bem, chato. Jogou bem, o Ayu também farmou muita alma.
é importante pontuar isso, porque farmar o tanto de arma que ele farmou não é fácil. Ele teve que jogar muito bem, e o Jojo que ficou triste sozinho lá no bot jogando. Qual que é o segredo pra farmar essas almas de cena aí? Ele ficou andando junto com o Whis, cara. Isso é uma técnica muito boa. Tecnologia legal? Tecnologia legal. Você fica sambando com o seu caçador, pega as almas da jungle, e nos tempos que não tá rolando o campo da jungle, você fica na wave pegando as almas da wave. Uhum. Só que o problema disso é, você tem que ter um AD carry, suporte ali no caso, que seria o Ornn, que consiga fazer um V2. Nesse caso ele fez, mas eu não acho que era pra ter conseguido não. Tá bom, então tá bom, tá aí, rapaziada. Anotem as dicas do Lupão. Mas no final das contas, o MVP vai mesmo para o Tuts com esse Way. Como falamos, tava muito chato e tava controlando muito o time do Fluxo, como também dissemos, né? Tava se colocando em situações difíceis, muito por conta desse controle de terreno, dessa vantagem que ele tinha. Ele tava liderando o gold inicial na partida, pô, tinha 12 mil, o restante tinha 9. Então ele tava com essa responsabilidade inicial de jogo. E agora crava o primeiro MVP dele aqui na série, mas até então, um dos melhores mid laners dos playoffs, hein, cara? A gente não viu o Jinquedo, não vimos o Leleco, mas podemos dizer que o Tuts está num playoff muito forte. Concordo. Eu acho que ele foi uma peça essencial na quase vitória da Fúria. Eles tiveram uma derrota no 3-2 da Loud, mas hoje está tendo bons jogos. O Fu também tá jogando bem, cara. Eu acho que tá sendo um duelo legal. A gente avisou, né, pô? A gente avisou. Falamos que ali o destaque dessa mid lane podia ser ali onde os times iriam olhar um pouquinho mais. Então, Fugueta, até então, Blueside 100% de vitória, vai 100% de vitória. Então, se não tiver nada de muito mirabolante na cabeça dos técnicos do Fluxo, deve ser Fluxo Blueside, né? Ah, então, então é isso. Vou chamar o intervalo, Takeshi. Você já falou tudo, é isso. A gente já vai aí, então, pro nosso próximo confronto, que pode ser aí o fim dessa série, né? Se a Fúria conseguir encaixar a vitória, eles acabam se classificando seguindo aqui nos playoffs. E o Fluxo vem pra tentar empatar de novo. Como o Takeshi falou pra vocês aí, a gente teve até agora 100% de vitória só do lado azul, e o Fluxo fez exatamente essa escolha. Escolheu o lado azul pra esse próximo jogo, então não sai daí que a gente volta já, porque pode ser o fim dessa nossa MD5 ou o empate pro Fluxo. A gente já volta.